Presentes, que legal! Vamos lá. O que será que tem mais? Quantos presentes? O que será que tem? Vai lá. Mostra aqui. Uma Kombi! E por último tem aqui. Nossa! Olha o que é. Um escudo do Capitão América. Vamos abrir isso para o brincar. Que legal. Olha uma prancha de surf. Durex.